Lagona. Gigante. A escadinha chega na ponta ali. Será? Aí o lugarzinho que o cara bate o lobo, ó. Tem até a fogueira aqui. É, o violão. Aqui é todos os lugarzinhos que os caras entram, ó. Lugares remotos. Aí sim, produção. Só trair a monstro, ó. Ó que lugar lindo. Ah, produção, ó. Lugar top, hein? Mas o peixe tem, porque os caras tá aqui. Ó o louco, ó os caminhos aqui, ó, que os caras andam tudo. Vários trios. E os caras é sujinho, hein? Deixa um monte de lixo. Tem peixe tem, porque se os caras tá aqui é porque tem peixe. Ah, tem. E aquela pontinha aí é pra onde, será? Ela ia ser feita aqui, ó, tudo. Aí onde os caras andam aí, ó. Aí, Dia. Caraca, velho. Aqui tem ela, viu, Di? Aqui tem ela. E tem bastante. É doido, bicho. Vai jogar amanhã, Dia? Ó, batendo lá, ó.